highs and lows, highs and lows. It's all the same, highs and lows, highs and lows. Keep all your game, highs and lows, highs and lows. It's all the same, highs and lows, highs and lows. Esse é o Torre de Catalão. Tô no QAP aí, aqui é o voo 730, prefixo TAM, T de Tato, A de Amor, M de Mato, prefixo do voo 22372. Tá no QAP aí, controlador? Sim, sim, aqui quem tá falando é o senhor José Ribeiro, Barulhada. Pode falar, prossiga. Pois não, senhor Ribeiro, a gente tá com um problema aqui na turbina e a gente tá com um Boeing vindo de voo de Brasília, destino a São Paulo, e precisamos descer no aeroporto em Catalão devido a problemas técnicos. Tem como, senhor? É, que tamanho que é esse Boeing, senhor? É muito grande esse avião? O Boeing é capacidade para 600 pessoas, um jumbo da TAM, TR-78, prefixo 998, é os parâmetros normal do voo, senhor Zé. Meu Deus do céu, o senhor prossiga para Uberlândia. Aqui em Catalão não suporta um Boeing desse tamanho não, que é para avião pequeno, já tinha aqueles, aqueles de dois motores, aqueles trem aqui não. Você passa para Uberlândia, tenta conversar com Uberlândia, aqui não suporta esse tanto de gente. Seu Zé Luiz, eu estava dando engano, eu quero falar com o controlador que voou, seu Zé Luiz, é o senhor mesmo? É, não é José Luiz, não, é José Ribeiro, Barulhada, é o vulgo Barulhada, meu apelido aqui é Barulhada, eu que controlo o voo aqui. Pois não, seu Zé Barulhada, a gente está com emergência, acho que o senhor não está, mas a gente está com jumbo e precisa descer em Catalão. E o único aeroporto próximo aqui da distância entre Brasília e São Paulo é Catalão, a gente vai precisar descer aí, como é que a gente faz, José? Meu Deus do céu, estou te falando, repetindo, a pista aqui não suporta esse tanto de gente, prossiga para Uberlândia, Uberlândia pertinho daqui, pertinho, você desce no aeroporto de Uberlândia. Mas qual que é a distância de Uberlândia? Quantos pés, senhor? De carro é 100 quilômetros, mas de avião...